Novinha, você é uma flor. Alô, meu povo! Amarela. Satisfação falar com vocês. Tocar o coração através das palavras. E ser o motivador dessa rapaziada. Com certeza aí o coração pulsando forte. Seja aí do chofé, que representa o sul ou o norte. Transportando sonhos em cima do caminhão. Seja lá seu ou do patrão. Na pista ou na estrada de chão. O Rádio PX modulando nas frequências de acordo ao agrupamento representado. Falando com os amigos e os coligados. Do chofé novo ao mais velho. Do que usa tênis ou chinelo. Do caminhão arrumado ao mais simples. Fazendo o que gosta e andando no limite que a via permite. Depois da noite toda rodando, amanhecendo o dia, o sol clareando, os olhos encadeando, o destino chegando, capa 10 ligando, o cliente esperando, e eu no zap com a Cristal se comunicando. Aviso que cheguei, que deu tudo certo, cumpro os compromissos, as viagens sendo longe ou perto, no pensamento da família viaja comigo. Tô na estrada é a chapada, nas curvas eu vejo o perigo. E lá na frente vejo uma cruz, lembro logo do meu amigo. As lágrimas descem, o caminhão me obedece e a mente jamais esquece. Não fica assim, acredita em vocês, eles podem até dizer, mas ninguém nasce sabendo. Por isso busque aprender. Pá, pá, pá. Copiou? DJ Nilton por aqui.